Relacionada à ganho de produtividade. Um dia intenso, cheio de conteúdo. A gente preparou os assuntos com bastante cuidado, desde a escolha da temática do evento, que aconteceu vários meses atrás, Impossible Was Yesterday, pensando em toda a aceleração de transformação que não só a Sensidia, os nossos clientes do mercado em geral têm vivenciado. Eu espero que vocês tenham conseguido aproveitar tanto as oportunidades de conexão, de troca entre as pessoas, quanto também os conteúdos que foram compartilhados. A gente buscou trazer pessoas com histórias muito inspiradoras, que pudessem também compartilhar os aprendizados, os erros, para poder inspirar todo mundo a seguir adiante. Obrigado. A Pix chega ao final, entregando conteúdo, network e experiência. Tá acabando o Pix 2024. Espero que para você tenha sido tão legal quanto foi pra gente. E eu quero reforçar a missão da Sensidia, que é criar um mundo cada vez mais digital, conectado e aberto. Obrigado por fazer parte da nossa jornada. Vejo vocês no Apix 2025. My name is API, because they can me to say things about the future. Mas 60 anos de história, então você pode imaginar o que é ter que participar dessa transformação que foi muito gratificante para mim. É um prazer fechar um evento desses dois grandes empreendedores.